Os proprietários de imóveis em Teresina devem ficar atentos à tabela de pagamento do Imposto Predial Territorial Urbano 2014, o IPTU. A partir de 15 de março, os contribuintes passarão a receber o imposto que este ano sofreu reajuste de 5,85%. O IPTU, para quem paga em cota única, terá um desconto de 10%. E em relação ao ano de 2003, houve uma correção monetária da inflação no valor de 5,85%. A cota única ou o primeiro vencimento da quem vai parcelar vence dia 10 de abril. Nós estamos enviando os carnês a partir da segunda quinzena de março. Quem não receber o carnê até o final de março poderá procurar um agente de atendimento da prefeitura no centro ou no leste para pegar seu carnê ou tirar pela internet. De acordo com a tabela, quem desejar pagar a cota única com desconto de 10% deverá fazê-lo no dia 10 de abril deste ano. Mas se o contribuinte optar pelo pagamento parcelado, poderá quitar o débito em até 6 prestações. De acordo com o secretário de Finanças de Teresina, Admilson Lustosa, a cidade possui mais de 200 mil imóveis tributáveis. Com 100% do pagamento do IPTU, a prefeitura estima recolher em 2014 67 milhões de reais, mas calculando a inadimplência, que deve girar entre os 30 e 35%, 50 milhões deverão cair nos cofres da prefeitura da cidade. O não pagamento do IPTU nós estamos ingressando na justiça para que a justiça obrigue o contribuinte a pagar o seu tributo, que é obrigatório porque é uma lei.